Fala galera, quem fala é o Peck, começando aqui mais um vídeo de Minecraft, junto com o moço Mike. Fala galera, aqui é o moço Mike, junto com o Peck. E moço, por que a gente começou esse episódio de Timelapse com roupas diferentes? A gente tá com terno, tô com alguns itens meio estranhos no inventário e o Guti não tá junto com a gente. Então, moço, a gente tá recebendo um convite, né? Na verdade, um chamado, um negócio bem sério pra gente ser detetive, né, moço? Exatamente, galera. Lembra aquele episódio que a gente gravou alguns dias atrás, mas que na verdade vários e vários dias atrás, que o título dele é Viramos Policiais, aonde a gente foi convidado a virar policial por um dia do Fantástico lá na cidade. A gente virou, solucionou o crime e resolveu uma situação bem tensa na cidade. Sim, eu lembro. Então eles convidaram a gente novamente, galera, porque houve um assassinato e eles querem que a gente resolva o mistério de quem matou tal pessoa, né, moço? Rapaz, e vamos lá, moça. A gente é bom de detetive. A gente já foi detetive várias vezes. Naquele episódio mesmo que a gente vira policial, a gente banca um pouquinho de detetive, né, moço? Sim, mas dessa vez a gente tá realmente trajado, porque daquela vez a gente virou policial e acabou fazendo um bico aí e resolveu um crime aí, né? Então eles viram, olha, caramba, eles foram virar policiais e resolveram um crime. Vamos chamar eles só para resolver esse crime? E eles chamaram a gente. Então, a gente vai não vai utilizar os portais, a gente vai logo direto ali no trem para ser teletransportado, ser levado, na verdade, para a cidade e ali resolver o nosso crime, Mike. Pelo que eu vi, é um assassinato de um japonês e o nosso objetivo é descobrir quem que matou esse japonês, por qual motivo. Ele é um japonês rico aí que tem alguns restaurantes. E ele morreu aí, acho que numa espécie de shopping em construção, uma coisa meio maluca. Mas vamos lá? Mas vamos lá. A gente vai receber mais informações quando a gente chegar no local. Isso pelo menos é o que diz na carta, moço. Bora! Bora lá. E por fim, Bora lá. o Gutinho não vai mesmo com a gente? Ele realmente não quer ir. Ah, moço, então, o Gutinho já sabe que ele não gosta desse negócio meio que tenso, meio que muito sombrio, então vamos só nós mesmo. Beleza, vamos lá então, galera. Bora. Bom, galera, foi aqui que aconteceu o assassinato, né? A construção desse shopping aqui. A gente sabe que o assassinato aconteceu algumas horas atrás, na madrugada de hoje, ou seja, agora é mais ou menos que horas, Mike? Umas 3 da tarde? Sim, 3 da tarde, o assassinato aconteceu mais ou menos às 2 da manhã, mas por aí. Sim, então o shopping tá em construção, então a segurança do shopping é bem leve. Eu não sei se tem câmeras de segurança. A gente sabe que foi o assassinato do Minato, que é um dono de restaurante, é um empresário, né? Que tem acho que dois ou três restaurantes de comida japonesa, né, moço? E ele iria abrir uma nova sede nesse shopping. Então ele tava lá pra, enfim, coordenar a construção desse novo restaurante dele. E aí aconteceu o assassinato. A gente tem a lista também de parentes, tudo mais que a gente deveria conversar. Enfim, a gente vai explorar o local, até porque chegar do nada sem saber de nada é meio estranho, né, moço? Sim, vamos conversar com os policiais aqui pra ver o que eles recolheram e ver o que a gente pode encontrar aqui de. De último, né? Sim. Vamos lá então. Opa, bom dia, oficial. Boa tarde, na verdade, a gente já vai entrar. Deixa eu ver aqui. Olá, detetives. Estávamos à sua espera. O local do crime foi no segundo andar. Não mexemos em nada, apenas cercamos a área. Bom trabalho. Ok, Mike, vamos lá então. Ainda bem que esses policiais costumam meio que Sim. bagunçar toda a área de Né, eles do crime. botam a mão, mexem nas coisas e isso acaba Sim. atrapalhando toda a investigação, né? Por que esse cara tá meio pra baixo, Esse moço? cara tá deitado aqui, ô. Ô, Por homem! aí. Foi horrível. Como um ser humano é capaz de fazer algo assim? Incrível. É o policial iniciante, né? Porque ele já fica nervoso quando ele vê alguma coisa assim. Você Esses caras da SWAT aqui. realmente virou um detetive, hein? Você tá Ah, eu incorporando virei aí, né? detetive, né? O cara entende, né? Também é uma gravata verde que ela simboliza a minha Eu cor, ó. também tenho uma gravata azul pra simbolizar minha cor também. Vamos lá então. Opa, bom dia. Olha, galera da SWAT fazendo cerco aqui. I need backup. Adoro Counter-Strike. Me sinto tão dentro do jogo com essa roupa. Meu Deus, parece que a gente tá num time de amadores aqui. Se jogar Counter-Strike, olha então assassinato Não, na esse cara eu frente. confio nele. Esqueceu de Enemy Down. Outra excelente frase do jogo. Oh, galera! Eu vou embora, me dá a chave do carro, eu vou embora. Bom, vamos se focar. Opa, policial, bom dia. A gente já tá entrando aqui no shopping. Proteger este poste é meu dever. Ah, moço, meu Deus, só resta pra gente, né? Só, quando ninguém consegue resolver, resta pra quem? Back, Mike. Exatamente. Bom, ó, Mike, realmente o shopping tava em construção. Tem alguns caminhões aqui, ó. Esse caminhão de cimento. Tem um outro caminhão aqui levando alguns blocos de Minecraft. E aquele outro caminhão de carga. Então, realmente, o shopping tava em construção. E, enfim. Não sei se tinha trabalhadores na hora. A gente teria que ver depois com os oficiais, hein, Mike? Sim, meio estranho terminar também, né? Vim cá de noite pra ver se o restaurante tá. Talvez ele tenha ficado a noite inteira, entendeu, Mike? Trabalhando em algumas coisas, até porque se ele é o dono do local. É, ele deve ser bem cuidadoso com as coisas. Exatamente, japonês tem essa coisa por pelo pela coisa Pelo trabalho, perfeita, né? né? Pelo trabalho e tudo mais, é honra, né, que os japoneses têm. Bom, vamos passar então, a gente pode passar no bloqueio, né? Outro caminho ali, hein, Mike? Deixa eu ver aqui. Oi, bom dia, Deixa eu pensar. oficial. A gente entrou aqui, Pac-Mike Detetives. Olá, sejam bem-vindos, Detetives Pac-Mike. O shopping está em construção, cuidado, acidentes podem acontecer.
Eu vou perguntar aqui pra ele, Mike. Policial, você sabe se o shopping tem algum sistema de segurança? Câmeras, alarmes? Até porque é importantíssimo isso, né, Mike? Isso já ajuda muito na investigação, né? Um shopping tem que ter isso, não tem? Sim, tem que ter, mas isso aqui tem construção, isso que é meu medo. Deixa eu ver o que ele diz aqui. Existe uma câmera logo ali em cima, à sua esquerda, mas não checamos as gravações ainda. Os médicos legistas já olharam a cena do crime, eles devem ter algumas informações. Converse com eles. Obrigado, policial. Ok, Mike, a câmera tá onde? A câmera pro GT tá aqui em cima, ó, ali, ó, tá vendo? Ah, será que ela gravou ali bem? É o segundo andar, mas é pra qual lado? Então, meu medo é o seguinte, que tipo, esse prédio, na verdade essa construção é bem nova, inclusive eu vou pegar as plantas dela aqui, ó. E tem um sistema de segurança que é bem fraquinho, que logo ali na frente, mas a gente pode ir lá ver depois. Mas antes vamos investigar a cena do crime. Ok, realmente é um shopping em construção. É aquela coisa lá dos jogadores de futebol reconhecendo gramado, já viu? É um gramado mesmo, é verde, olha só. Esse gramado é muito bom. Não, shopping construção, olha só, tem cara. Eu nunca entendi aquilo, hein, de reconhecer o gramado. Eu não entendo, mesmo. É, o cara vai no enfim, está, ó, Mike, ó, o foco, ó, a gente é amador também, ó. Então, os detetives e o Spec-Mac são mexicanos. Ali, moço. Várias caras. Nossa. É o Minato ali, Mike? Caraca, é o Minato. Ok, Mike. Acho que sim. Ó, alguma coisa, Mike, se atente a qualquer mínimo detalhe, Mike. Lembrando, não toca em nada. Ok, isso aqui é a cena do crime, extrema importância. Tipo, ele tá machucado aqui do lado, então ele recebeu diversos golpes de um objeto cortante, provavelmente uma faca, moço. Sim. Caraca. Sangue em todo local, principalmente nessa parede, pelo jeito houve luta, né? Ele reagiu. Deixa eu chegar aqui. E pelo jeito ele tava despercebido, né? Eita, Peck. O quê? Olha o que eu encontrei. Que é um pano vermelho? Um pano vermelho, provavelmente rasgou de alguma pessoa que tentou atacar ele, porque a roupa dele é vermelha, mas não é desse tecido aqui, tá vendo? Realmente, hein? Não é dele mesmo, não. Provavelmente, talvez, a quem cometeu o crime tenha deixado cair esse pano? De alguma maneira? Deve que, sei lá, na luta com ele, ele meio acabou rasgando e tudo mais. Provavelmente foi isso. É uma boa hipótese, Mike. Guarda esse pano vermelho, ele é uma excelente pista. Dá uma olhada aí, Mike, nos armários, se você encontrar alguma coisa aí dentro, ok? Olha, Mike, tem... Pelo jeito, não tem nada. O que eu não entendi é que, tipo... Ele já veio aqui deixar as coisas dele aqui, as mesas, tem algumas aqui, algumas caixas. Sim, tem alguns equipamentos aqui também da cozinha, né, tem até os computadores. Olha, Mike, uma coisa interessante aqui, ó, nada aqui do outro lado, isso aqui pelo jeito é um cinema. É um cinema, hein, esse homem é esperto, hein, ter um restaurante do lado do cinema é a melhor coisa, hein, galera. Exatamente, as pessoas saem logo e vêm comer, né. Olha, Mike, isso aqui no caso é a fiação, nada demais. Achou alguma outra coisa, Mike? Até agora eu não encontrei nada, Mike. A arma do crime é muito importante e normalmente ela é deixada no próprio local, né? E essa aqui não foi, né? Normalmente se for, a pessoa comete o crime, joga tudo pro lado e sai correndo, até porque ela realmente percebe a merda que ela fez, né? Então, mas a gente tá esquecendo o principal fato, que é a câmera, moço. A gente pode ver se a câmera conseguiu pegar aqui, né? Que ela tá bem ali, ó, tá vendo? Então, nesse lugar que ela tá, tem um andaime, sei lá o que é isso aqui, essa estrutura bem na frente, tá vendo isso aqui, ó? Ele fica bem no ângulo da câmera. Se você for pra pensar, deixa eu ver... É, ó, ficaria bem aqui na frente, então a gente não deve ter uma visão tão boa, mas não custa tentar, né? Vamos lá. É, vamos lá, vamos lá. Bom, é na planta aí, onde que é o local? Aqui, ó. Deixa eu ver. Cuidado, hein? Você pode dar choque. Ok. Caraca. Nossa, realmente, isso é um projeto bem grande aqui, né? É aqui, ó. Aqui, ó. Sala de segurança. Sala de segurança, deixa eu ver aqui. Conversa com o moço ali, Mike, vai, fala aí. O sistema de segurança não funciona bem porque o shopping ainda está em construção, mas não custa nada tentar. Rapaz. Offline, offline. Mike, aquele computador tá online. Checa aí as câmeras e vê se você consegue encontrar alguma coisa, moço. Vai, rápido. Deixa eu ver, deixa eu sentar aqui. E aí? Eita, Beck, vem cá. O que você encontrou? Olha aqui. Deixa eu ver. Mike, o Minato tá brigando com alguém. Caraca, quem que é esse cara? Eu vou ligar aqui pro oficial pra ver se ele sabe quem é. Ok. E aí, Mike? Mike, seu telefone? Sim, eu conversei com o oficial, moço. Ele disse que esse cara aí da gravação que tá brigando com o Sr. Minato é o Sr. Hatake. E ele também é dono de um restaurante japonês, moço. E fica exatamente nesse shopping em construção. Peraí, fica aqui, tem um shopping. O restaurante desse cara, como que é? Hatake? Hatake. E fica exatamente no terceiro andar. Vamos dar uma conferida, Mike. Vamos, hein, caraca. Eu, Mike, acho que eu já tô montando aqui uma teoria maluca na minha cabeça. Será que vale a pena já conversar sobre isso agora? Então, ó. Eles estão brigando, você viu ali na porrada mesmo, então. Sim, a coisa estava feia. Então, a relação com o Dominato, com o Sr. Hatake, é extremamente, tipo, tensa. Mike, sinceramente, na minha opinião, o Hatake é o principal suspeito do assassinato do Sr. Minato. E a gente nem conversou com os médicos legistas que estão lá na entrada, hein, Mike? Sim. Esse é o restaurante dele? Peck, sangue.
Mike, é o ataque. Olha aqui, moço. O Abre isso quê? aqui. Uma faca. Provavelmente a arma do crime, moço. A gente tá conseguindo, moço. A gente... Ok, Mike. Ok, então. Vamos bolar. Hatake tava bravo por algum motivo com o Sr. Minato. Isso levou o Hatake a matar o Sr. Minato. E depois ele escondeu a faca no próprio balcão do restaurante da cozinha dele, né? É porque ninguém ia suspeitar, né, que euro. E eu acho que eu não sabia que tinha Caraca, mano. talvez um sistema de câmeras. Mike, vamos conversar com os médicos legistas agora. Conversar com a. Como que é o nome da esposa do Sr. Minato mesmo? É Da vítima? Renata, Renata. Hinata. Vamos, nossa, é japonês, tá me confundindo. Meu Deus do céu, todos os nomes complicados. É complicado mesmo, moço. Mas eu tô começando a ligar os pontos. Eu acho que a gente já pegou o assassino, hein? Sim, só pra lembrar, galera, Minato é a vítima, o homem que foi assassinado. Hinata é a esposa de Minato, que é o cara que E foi assassinado. Hataki é o cara que provavelmente matou o Sr. Minato. Sim, vamos conversar com os médicos legistas e conversar com a Hinata. Nossa, que nome complicado! Que eu ouvi dizer que tá aqui, no local. Provavelmente aquela mulher ali. Deixa eu conversar aqui com esse médico aqui. Pra médicos detetive Pack Mike, você tem informações pra gente de como que aconteceu o crime? É alguma coisa em relação ao corpo e tudo mais? Olá, detetives. Pelas informações que obtivemos, conseguimos determinar que a morte da vítima foi devido a várias facadas. Talvez uma faca da própria cozinha. E a orelha foi cortada de forma. Peraí, deixa eu ver. E a orelha foi cortada de forma proposital. O médico legista atrás de mim está com ela, caso queira conferir. Pior que ele tá sem orelha mesmo, moço. Caramba, deixa eu ver. A orelha dele foi totalmente cortada. Alguém fez isso propositalmente. Rapaz, hein, Mas eu será que ouvi o dizer. Hatake tirou a orelha do Sr. Minato de algum motivo? Tipo, ai meu Deus, vingança! Tá, e tirou? Eu ouvi dizer que alguma das máfias chinesas, japonesas, elas meio que tiram as orelhas dos inimigos, moço, pra meio que afrontar a família. Bom, enfim, meio bizarro. A gente tá com a faca aqui, mas você quer guardar a faca pra perícia Sim, depois? guardei, guardei. Me dá Não, aqui fica pro. com você melhor. Guarda no saquinho. Vamos conversar com a Hinata que tá lá fora. O policial continua dormindo aqui. Bom, Mike, já tem informações. Você já sabe qual que é a próxima parada, né? Entrevistar O e ataque. ataque a todo custo. Oi, Hinata, bom dia. Meus pêsames por tudo que aconteceu. A gente tava conferindo as gravações de segurança do próprio sistema de câmeras do shopping construção e a gente viu que tinha um cara na gravação discutindo com seu marido. A gente foi atrás de quem é aquele sujeito e o nome dele era. Ataque, o nome dele é ataque. Hatake. Esse nome soa familiar? É alguma pessoa que você conheça? Quem é ele? O que você pode dizer sobre esse cara? O cara da gravação é o Sr. Hatake. Ele sempre competia com meu marido. Os dois sempre brigavam pela clientela, pois os dois tinham restaurantes próximos. Olha aí, Mike, interessante. Rapaz, então ligando os pontos, Beck. Né? Eu vou perguntar pra ela aqui, ó. Você acha que Hatake teria motivos para matar o Sr. Minato? Vários motivos. Ele sempre quis destruir o Minato, de alguma forma. Porque ele sempre teve mais sucesso, sempre foi mais bem sucedido. Interessante, né, Mike? Ok, iremos conversar com o Sr. Hatake. Obrigado, moço. É aquela coisa de detetive. Interessante. Então, moço, vamos Interessante. pegar o carro, achar o endereço da casa do ataque e ir lá conversar imediatamente com ele, tá? Ok, vamos lá então. Mike, a casa do Sr. Hatake é logo ali na frente, moço. A gente vai chegar lá, dar voz de prisão nele, ok? Eu algemo ele, até porque ele é o principal suspeito, a gente tem o direito de prender ele e depois fazer as perguntas, ok? Ok, vamos Então lá. segura a arma e eu vou com a algema, beleza? Tu vai. Vai. 3, 2, 1. Hatake, Pode vamos pra parar, pode cima! parar, pode parar, pode Pode parar. parar, pode parar, pode parar. A gente sabe o que você fez com o Sr. Minato, você matou ele, a gente viu tudo nas gravações, né, Peck? Exatamente, você é o principal suspeito. E, enfim, o que você tem a dizer em sua defesa? Quem são vocês? O que vocês querem aqui? Ai, senhor. A gente viu tudo, Hatake. Você e o Minato brigando no shopping. Ele faleceu e o principal suspeito é você. Ele falou aqui, Mike. O quê? Ele morreu? Eu sempre briguei com ele, mas nunca teria coragem de fazer tal coisa. Ele conseguiu o melhor lugar do shopping. E por coincidência acabamos brigando. Isso foi algumas horas atrás. Juro, eu não fiz nada. Ah, meu Deus. Até parece que a gente vai cair nessa, né, Mike? Enfim, tudo que você disser será usado contra você no tribunal. Então melhor você ficar quietinho, enfim. Você tá preso. Tá preso. Vambora, vambora, Mike. Vambora, vambora, Peck. Vambora, Mais um vamos chamar. crime aqui solucionado. Deu tudo bem. De novo, né? Sim. Vambora daqui chamar os policiais. Vamos lá. Bom, moço, a gente deu uma volta aqui na casa do Sr. Hatake e não encontramos nada fora do normal, porém, mesmo assim, ele continua sendo o principal suspeito e provavelmente o culpado, na nossa opinião. Então a gente vai praticamente abandonar esse caso, vai deixar aí para as outras autoridades começarem a fazer uma investigação bem mais detalhada, porém, nosso palpite é que ele é o principal Ah, autor do moço, tem crime, né? certeza que era o principal ator. Sim, Ele fez o crime, na minha opinião, ele que matou o senhor Minato. Sim, vamos então, ele já tá preso ali na viatura. Ó, Renato Olha. tá aqui. Oi, Renato, tudo bem? Resolvemos o.
damos como encerrado agora. Vamos deixar outra equipe aí fazer uma investigação mais detalhada, porém, temos quase certeza, praticamente 100%, que foi o Sr. Hatak que cometeu o assassinato. Sim, então, vamos lá, né? Pra que isso, hein, Hatak? Pra que isso, hein? Pode ir, Fulano, pode ir, vamos lá. Pode ir, vamos lá. Vambora, Mike, vambora pegar o carro, vamos lá. Ai, por acaso, seu vestido tá um pouco rasgado aí atrás. É, tá rasgado aí atrás. Enfim, moço. Deixa, coitado, já passou tanta coisa, mano. Pack. Entra no carro, Mike, vambora. O quê? A gente esqueceu do principal... Da principal pista, Peck. O quê? O pano vermelho. E o vestido dela tá rasgado, Peck. Você acha que ela é? Faz todo sentido agora. Peraí, deixa uma coisa. Opa, Renata, tudo bem? Deixa eu ver uma coisa aqui. Ataque. Eu não tenho rasgado. Peck, com certeza foi ela. Vem cá. O terno dele é vermelho, mas... Mais escuro. Sim. Faz todo sentido, Peck. Ela quis matar o Sr. Hatak por ele ser um grande empresário. E já que ele não tem filho nenhum, a gente vê a ficha dele. A fortuna iria toda pra ela. E faz todo sentido, porque ela quis incriminar o Hatak ao máximo. Você viu? Falando que eles brigavam e tudo mais. Sim, até porque... Até porque não faz sentido, Mike. Por que o Hatak iria guardar a própria arma do crime no próprio restaurante dele? É idiotice. Ela guardou a arma do crime, que é a faca, no restaurante do Hatak de propósito, pra incriminar ele. Faz todo sentido agora, hein? A câmera foi simplesmente uma sorte do destino. Mas por que não tem gravações dela, Mike? Por que não tem gravações dela? Ah, deve que ela entrou pela porta dos fundos, sei lá. Ai, provavelmente, né? Ela realmente deve ter planejado. Até porque se ele fosse cometer esse crime, ele não teria brigado horas antes no saguão principal. É, e ela também saberia que tinha uma câmera. Acho que ela viu, porque ela não ia cometer o erro de passar pra frente lá e... Ela pensou em cada detalhe, peguei até na faca, em deixar no Sr. Hatak lá no restaurante dele. Nossa, Mike, vamos prender ela. Ela é culpada, caramba. Que merda que a gente fez com o Hatak, Mike. Vamos conversar com ela. É, senhora Renata, eu acho que a gente descobriu o que realmente aconteceu, né, moço? Eu acho que sim, hein? Eu acho que sim. Renata, não corra. Não adianta nem correr, que eu tenho uma arma aqui que ela corre mais rápido que você. Enfim, a gente descobriu tudo. Você rasgou seu vestido quando tentou lutar com o senhor Minato. Na verdade, talvez o Minato tenha rasgado seu vestido sim. Como defesa? Enfim, não sei. Você, né? Deixou passar, você esqueceu disso. Você é muito esperto, na verdade, por tentar incriminar o senhor Hatak e não passar pelo sistema de câmera da porta principal, que é o único que funciona. Sim. Mas eu acho que seus dias de glória acabam por aqui, né, moço? Exatamente. Tem alguma coisa a dizer em sua defesa? Até porque se tem alguma defesa sua, porque... Enfim, você não tem nada a dizer. Como vocês, o maldito vestido me entregou, eu teria conseguido se não fosse vocês. Caraca, tipo Scooby-Doo, Mike, tipo aquelas crianças insolentes. Ah, eu sempre quis ser uma criança insolente, hein? Mas enfim. Ai, te vejo, Mike. Você no tribunal e com certeza você vai ficar uns 50, 40 anos na prisão. 50, né? Anos, eu acho, mas. Sim, porém. Mas enfim, vamos pedir desculpa pro senhor Hatak, porque ele realmente não tem nada a ver com isso. E, na verdade, não, nem a gente precisa pedir desculpa. Vambora, Mike. Vambora, a gente precisa pedir desculpa. Hatak! Tamo junto! Acho que foi boa, né? Foi uma boa. Vambora daqui. Que eu tô cansado. Mas já. Seguinte, resolvemos o mistério, galera. Salvamos o dia aqui, galera. Gostou dessa ideia de filme leves aqui onde a gente virou detetives? A gente pode fazer vários outros. Basta você dizer nos comentários e falar a sua opinião, né, moço? E dá também seu joinha favorito, ele é muito importante. Ajuda a divulgar o vídeo e ajuda a dizer, tipo, eu gostei do vídeo, Pac-Mac. Então, joinhas dizem isso, né, moço? Sim, então é isso, galera. Deixa o joinha. E caso não é inscrito no canal, se inscreva pra você receber sempre o anúncio de vídeos novos. E até mais. Tchau. Tchau, galera. Obrigado por ver esse episódio de Filme Leves. Tchau.